Empresa Brasil de Comunicação, informa. Vem aí, a voz do Brasil. Sete da noite em Brasília. A partir de amanhã, municípios já podem cadastrar gestantes que vão receber até R$50 para fazer pré-natal e parto. Sistema Único de Saúde aumenta em 10% o valor pago às sessões de hemodiálise. Liberados R$40 milhões para reconstruir a Estação Antártica Comandante Ferraz, destruída por incêndio. Quinta-feira, 8 de março de 2012. Está no ar a sua voz. A nossa voz. A voz do Brasil. Voz do Brasil. Boa noite, aqui nos estúdios da EBC Serviços, eu, Luciano Seixas e Kátia Sartório. Assinado hoje o contrato entre o Ministério da Saúde e a Caixa Econômica Federal que garante o pagamento de até R$50 para gestantes atendidas pelo Sistema Único de Saúde, SUS. Os municípios já podem cadastrar as gestantes a partir de amanhã. O benefício faz parte da Rede Cegonha do Ministério da Saúde e é uma forma de incentivar as futuras mães a realizarem o pré-natal completo. Também foi anunciado hoje que vai ser incluído no pré-natal o exame para detectar anemia falciforme nas futuras mães, doença comum em mulheres negras. Vamos saber mais na reportagem de Daniela Almeida. O benefício de R$50 deve ajudar a pagar o deslocamento da gestante para fazer consultas pré-natais e o parto. Com um acompanhamento médico adequado, como prioriza a Organização Mundial de Saúde, o Brasil quer reduzir a mortalidade materna. Para receber o valor total, a gestante deve ir a um posto de saúde até a 16ª semana de gravidez para ser cadastrada no Sistema Nacional de Cadastro, Vigilância e Acompanhamento da Gestante e Puérpera, que é a mulher que deu à luz recentemente. A partir de amanhã, os municípios vão poder solicitar acesso ao sistema. O saque será feito em duas parcelas de R$ 25,00, em uma agência ou posto da Caixa Econômica Federal, como explica Ivan Neves, Superintendente Nacional de Programas Sociais da Caixa Econômica Federal. Aquelas gestantes que já estão hoje inseridas no programa Bolsa Família, por exemplo, elas já usariam o cartão do Bolsa Família. Somente aquelas gestantes que ainda não possuem um cartão é que serão beneficiadas com esse cartão. Ele será, inclusive, a partir do momento que é autorizado pelo próprio Ministério da Saúde, a Caixa remete para o endereço declarado da gestante e a partir desse momento ela vai poder utilizar esse cartão. O ministro da Saúde, Alexandre Padilha, ainda anunciou a inclusão do exame para identificar a anemia falciforme, doença mais comum em mulheres negras. Para custear o novo exame, Alexandre Padilha destaca que serão investidos R$12 milhões a mais por ano na Rede Cegonha. Alguns municípios faziam por conta própria. Através da Rede Cegonha, o Ministério da Saúde coloca mais R$5 dentro de um pacote de exames da Rede Cegonha, exatamente para que os municípios possam também garantir esse exame integralmente, universalmente, para todas as gestantes que façam o pré-natal da Rede Cegonha. Mais informações pelo telefone 136 da Ouvidoria do Ministério da Saúde. Para dúvidas referentes ao cartão cidadão, o número da Caixa Econômica Federal é 0800-726-0101. De Brasília, Daniela Almeida. E também hoje, em comemoração ao Dia Internacional da Mulher, o ministro da Saúde
Alexandre Padilha homenageou três instituições. Uma delas trabalha para promover a saúde da mulher, por exemplo, na hora do parto, a Rede pela Humanização do Parto e Nascimento. E outras duas instituições que lutam para proteger mulheres em situação de violência, a Rede Nacional Feminista de Saúde, Direitos Sexuais e Direitos Reprodutivos e a Rede de Desenvolvimento Humano. E neste Dia Internacional da Mulher, os Ministérios do Desenvolvimento Social e Combate à Fome e da Educação promoveram a primeira aula do programa Mulheres Mil, na Estrutural, cidade que fica a cerca de 20 quilômetros de Brasília. Iona Pereira mora no Distrito Federal. Tem 6 filhos e é dona de casa. Recentemente, ela decidiu voltar a estudar. Quer terminar o segundo grau. Mas isso não impediu Iona de participar do programa Mulheres Mil. Além de continuar os estudos, ela agora vai fazer um curso profissionalizante em empreendedorismo. A minha expectativa é de poder montar um negócio. Solange Batista também vai participar do Mulheres Mil. Ela vai fazer o curso técnico em secretariado. Solange acredita que vai ter a oportunidade de crescimento profissional. Meu sonho de consumo é entrar na universidade e eu não deixo de ser uma mulher mil, uma mulher da paz, uma mulher com solidariedade no coração e quero fazer algo pela minha comunidade. Iona Pereira e Solange Batista participaram hoje da aula inaugural do Mulheres Mil na Estrutural, cidade próxima a Brasília. O Mulheres Mil faz parte das ações do programa Brasil Sem Miséria para acabar com a pobreza extrema. Quem explica é o diretor de Inclusão Produtiva Urbana do Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome, Luiz Miller. São mulheres em situação de vulnerabilidade social que, dos cursos oferecidos, vão possibilitar desenvolver, a partir de conhecimentos que elas já têm, a autonomia necessária para poderem atuar no mundo do trabalho e construir, inclusive, sua autonomia financeira. Podem participar mulheres entre 16 e 70 anos. Estela Rosa, coordenadora do Mulheres Mil, detalha como funciona o programa. O MEC lança uma chamada pública para os institutos que aderem, né, uma adesão voluntária, indicando campos e municípios que vão trabalhar, que vão fazer, vai implantar o programa. Para cada campus, o MEC repassa R$100 mil, que aí ele vai investir em auxílio estudantil para aluna, ou seja, promover o acesso. Em 2012, vão ser investidos R$30 milhões no programa Mulheres Mil, pela Secretaria de Educação Profissional e Tecnológica. Até 2014, a meta é capacitar 100 mil brasileiras. De Brasília, Priscila Machado. Kátia, a voz é do Brasil, mas o Dia é das Mulheres. Parabéns a você e a todas as nossas ouvintes. Obrigada, Luciano, e nós merecemos mesmo, viu? Prova disso é uma pesquisa que foi divulgada pelo Portal Brasil, que mostra que 49% dos empreendedores, na verdade, são empreendedoras. São 10 milhões e 400 mil mulheres no comando de empresas em todo o Brasil. A repórter Carla Vatier tem mais detalhes. Há 6 anos, Célia Pires trocou a pedagogia pelo artesanato. Ela deixou um emprego fixo numa escola para abrir o próprio ateliê em Brasília. Hoje dá aulas, ensina o que sabe a outras pessoas e ainda é consultora do Sebrae. Não arrependi, de jeito nenhum. Muito pelo contrário, eu gostei muito. Meu negócio está indo bem e eu sinto que eu estou podendo ajudar. Assim como eu fiz essa tomada de decisão, eu ajudo muitas pessoas também. Buscando a independência financeira, aos 18 anos, Jéssica Souza resolveu trabalhar nas empresas da família. A experiência deu tão certo que hoje, aos 22 anos, ela gerencia uma rede de lojas de cosméticos em 2 shoppings de Brasília. Para ter uma qualificação melhor, Jéssica desistiu do curso de gestão ambiental e agora está terminando a administração. Apesar da pouca idade, ela diz que vai muito bem à frente dos negócios. Meu jeito de trabalhar é assim, simples, traçando objetivos no computador, atrás da cadeira no escritório e vindo conferir em linha de frente com as meninas o que a gente está podendo melhorar e traçar objetivos e conseguir consertar o que a gente está errando. O empreendedorismo feminino tem crescido nos últimos anos em vários países e no Brasil não é diferente. Segundo dados reunidos pelo governo federal, de cada 100 empreendedores individuais, 45 são mulheres. Elas também já são metade dos empreendedores brasileiros. São mais de 10 milhões de mulheres comandando o próprio negócio, com um jeito
jeito diferente de administrar, a taxa de sobrevivência dos empreendimentos criados pelas mulheres é maior que os gerenciados por homens, como afirma Humberto Ribeiro, secretário de Comércio e Serviços do Ministério do Desenvolvimento, Indústria e Comércio Exterior. A atenção que a mulher tem, não só no ambiente empresarial, coloca, mas também no ambiente familiar, em outras circunstâncias da nossa vida, né? A gente reconhece isso, ela também dedica à empresa. E por isso, as empresas geridas por mulheres têm apresentado, inclusive, indicadores com performance melhor, com desempenho melhor do que o dos homens. E há ainda outras qualidades que também fazem a diferença, como destaca Carlos Alberto dos Santos, diretor técnico do SEBRAE. Mulheres também têm múltiplas aptidões. Mulheres, muitas vezes, têm que fazer a dupla jornada, a tripla jornada, a educação dos filhos, cuidar da casa, trabalhar fora. Essa multifuncionalidade também é favorável nos pequenos negócios. Quem tiver interesse em abrir o próprio negócio, pode buscar outras informações em www.sebrae.com.br. De Brasília, Carla Vatier. E falando ainda sobre o Dia Internacional da Mulher, a Lei Maria da Penha foi um dos destaques do programa Bom Dia, Ministro. A ministra da Secretaria de Políticas para as Mulheres, Eleonora Melicucci, defendeu que namorados e ficantes que agridem mulheres também devem ser punidos pela lei. A medida já está em discussão no Congresso Nacional. Ninguém pode bater em mulher, nem o namorado, nem o ficante, nem o companheiro, nem o noivo, e eu acho que aprovando isso, a lei fica mais redonda. Até a Lei Maria da Penha, não se falava em que bater em mulher era crime, porque a penalidade para o agressor era comprar uma cesta básica e distribuir para uma comunidade. Agora não. Na Lei Maria da Penha tem a punição para o agressor. E a outra questão, que no dia 9 de fevereiro, o Supremo Tribunal Federal aprovou que qualquer pessoa, parente, amigo, vizinho, que souber ou que ouvir uma mulher sendo agredida, pode fazer a denúncia, pode fazer até como denúncia anônima, que essa denúncia é reconhecida, mesmo sem autorização da mulher. E a mulher não pode mais retirar a queixa. A ministra da Secretaria de Políticas para as Mulheres, Eleonora Melicucci, também reforçou que denúncias podem ser feitas ao Disque 180, serviço que atende também mulheres brasileiras que estão em outros países. Nós temos o Disque 180, que estamos atendendo denúncias de mulheres brasileiras que estão em Portugal, Espanha e Itália e que são mulheres que sofrem violência lá e que fazem a denúncia para nós. Então, nós estamos atendendo e já temos parcerias para atender essas mulheres. O Disque 180 funciona 24 horas por dia, de segunda a domingo, inclusive nos feriados. A ligação é gratuita. E falando ainda em mulheres, Kátia, hoje foi transferida para o Paraguai uma mulher condenada por tráfico de drogas no Brasil. Foi a primeira presa de nacionalidade paraguaia a ser devolvida para cumprir o restante da pena no país de origem. A transferência partiu de um acordo entre os governos dos dois países e só aconteceu depois de julgamento dos Ministérios da Justiça e das Relações Exteriores. A cerimônia de transferência dos detentos paraguaios foi em Foz do Iguaçu, no Paraná, e contou com a presença de autoridades dos dois países. A entrega dos presos à polícia paraguaia foi sobre a Ponte Internacional da Amizade e, por motivos de segurança, o trânsito sobre a ponte ficou interrompido por cerca de uma hora. A ministra Eleonora Melicucci defendeu que as mulheres presas, de qualquer nacionalidade, devem ter os direitos respeitados e melhores condições de saúde nas prisões. As condições de saúde das nossas mulheres presas no Brasil ou em qualquer outro país são absolutamente precárias, são situações que tem que os direitos humanos delas são desrespeitados, o direito à saúde, enfim, o direito às visitas. E muitas vezes as mulheres que estão presas são mulheres que estão envolvidas no tráfico, muitas vezes por causa dos seus companheiros. E não importa por que ela está na cadeia. O Estado tem que se responsabilizar pelas condições de vida dela dentro da cadeia. E as secretarias, hoje, as secretarias de Direitos Humanos e de Política para as Mulheres assinaram um acordo para a criação de um grupo de trabalho que trate do envelhecimento feminino. Além de elaborar políticas públicas específicas para as mulheres idosas, o grupo de trabalho também vai cuidar da prevenção da violência sexual contra meninas e mulheres durante a Copa do Mundo de 2014 e também da Lei Maria da Penha. Quem explica é a ministra da Secretaria de Direitos Humanos, Maria do Rosário.
É uma atenção especial aos direitos das mulheres idosas, o direito de envelhecimento ativo e feliz, de envelhecer com direitos assegurados, o cuidado e a atenção com as meninas e a juventude brasileira nos grandes eventos e a atenção às mulheres com deficiência. Então é um trabalho que será muito importante para que todas as mulheres do Brasil saibam, neste 8 de março e em cada dia do ano, de que elas têm direitos e que o governo da presidenta Dilma trabalha para assegurar esses direitos. 7h14. Hoje é o Dia Mundial do Rim e, para lembrar a data, aqui em Brasília, os prédios do Congresso Nacional e do Ministério da Saúde estão iluminados de vermelho, azul e amarelo. A atividade é uma iniciativa da Sociedade Brasileira de Nefrologia e ocorre também em mais 6 capitais brasileiras. Na verdade, são 6 cidades brasileiras, Luciano. No Rio de Janeiro, o Cristo Redentor está iluminado. Em São Paulo, ganhou um colorido especial. A Ponte Estaiada, o Palácio Anchieta, o Vale do Anhangabaú e Anhangabaú. O Viaduto do Chá, o Monumento das Bandeiras, o Obelisco e também a Torre da Rede Bandeirantes. Em Cuiabá, Mato Grosso, o Museu da Arte Sacra está iluminado. Em Santana do Livramento, no Rio Grande do Sul, a Estátua do Laçador e o Marco Divisório. Em Juiz de Fora, Minas Gerais, o Cristo Redentor da cidade. E em João Pessoa, o Hospital Universitário da Universidade Federal da Paraíba. Todas essas luzes, Kátia, para alertar a população sobre a gravidade da doença renal crônica. Isso porque, Luciano, segundo dados da Sociedade Brasileira de Nefrologia, cerca de 10 milhões de brasileiros têm algum tipo de disfunção renal. De acordo com o censo feito pela Sociedade Brasileira de Nefrologia, 77.500 brasileiros faziam hemodiálise em 2009 e a maior parte, 86%, era atendida pelo Sistema Único de Saúde, SUS. Só no ano passado, o Ministério da Saúde investiu cerca de 2 bilhões de reais em hemodiálise, que é o tratamento que consiste na remoção do líquido e das substâncias tóxicas do sangue, como se fosse um rim artificial. Quase 80 mil pacientes são mantidos em serviços de diálise na rede pública de saúde, sendo que 90% desse total fazem hemodiálise. Além disso, o SUS oferece atenção integral aos usuários com problemas renais, incluindo a oferta de medicamentos e também exames complementares. E para manter toda essa estrutura, o Ministério da Saúde liberou hoje, em portaria publicada no Diário Oficial da União, 181 milhões e 600 mil reais para ações na área das doenças que afetam os rins. Essa verba corresponde a um aumento de 10% no valor repassado aos serviços de saúde por cada sessão do tratamento. É o maior reajuste deste procedimento, que é a hemodiálise, na tabela do SUS, desde 2005. Significa que a sessão de hemodiálise que o SUS paga hoje, que é de R$ 155, aumenta para R$ 170,50. O secretário de Atenção à Saúde do Ministério da Saúde, Elvésio Magalhães, explica. O aumento de cerca de 180 milhões de reais, mais o aumento do ano passado, ampliando serviços no Brasil de mais 73 milhões, visam, além de ampliar serviço, dar sustentabilidade financeira aos serviços de hemodiálise, com isso garantindo qualidade da assistência, porque se eles não estiverem adequadamente financiados, vai cair a qualidade. Então nós estamos aportando recursos, mas vamos garantir qualidade, fiscalizando, monitorando e tendendo a ter uma atenção, um cuidado integral ao portador de doença renal. A estimativa é que no Brasil, 1 em cada 10 adultos brasileiros tem algum tipo de doença renal crônica, mas 60% desconhecem essa situação. O presidente da Sociedade Brasileira de Nefrologia, Daniel Reinaldi, comenta. É justamente por ser silenciosa. A doença renal, ela só se manifesta quando você já perdeu mais de 70, 80% dos seus rins, né? E os sintomas são muito inespecíficos também. O indivíduo tem mal-estar, tem fraqueza, pode ter um pouco de inchaço nas pernas, a pressão pode ficar mais alta. Então, assim, não tem uma característica específica em termos de sinais e sintomas. Segundo Rinaldi, a doença renal crônica pode ser diagnosticada com exame de urina e da dosagem de creatina no sangue. Na verdade, a dosagem de creatinina no sangue, Luciano. Entre os possíveis sintomas estão a pressão alta, sangue na urina, inchaço nas pernas e no rosto, náuseas, vômitos, palidez e também infecções urinárias recorrentes. Música.
publicada no Diário Oficial da União de hoje, medida provisória que libera 41 milhões de reais para o Ministério da Defesa reconstruir a Estação Antártica Comandante Ferraz. 40 milhões de reais foram disponibilizados para a base de pesquisas brasileira no continente gelado, que foi quase totalmente destruída por um incêndio no último dia 25 de fevereiro. A estação fica a cerca de 1.200 quilômetros da cidade de Punta Arenas, no Chile, e a 3.600 quilômetros de Porto Alegre, capital do Rio Grande do Sul. A base foi inaugurada em 1984 e desde então cientistas brasileiros fazem pesquisas, por exemplo, sobre mudanças climáticas e o derretimento do gelo na Antártica, que influenciam as temperaturas em todo o planeta. O Programa Antártico Brasileiro é desenvolvido em conjunto pelos Ministérios da Ciência, Tecnologia e Inovação, Defesa, Meio Ambiente, Relações Exteriores e Minas e Energia. Voz do Brasil! A presidenta Dilma Rousseff recebeu agora há pouco aqui em Brasília a presidenta da Comissão de Coordenação dos Jogos Olímpicos Rio 2016. O repórter Paulo Lassalvi acompanhou e tem mais informações ao vivo. Boa noite, Paulo. Boa noite, Luciano. A presidenta da Comissão Organizadora dos Jogos Olímpicos de 2016, Naval, é o Montar Vaquel, está no Brasil desde o começo da semana discutindo com autoridades brasileiras o projeto da Olimpíada de 2016. Com a presidenta Dilma Rousseff, Naval está ampliando esta discussão. A marroquina El Montavaquel já foi campeã olímpica dos 400 metros com barreira nos Jogos Olímpicos de 1984 em Los Angeles, nos Estados Unidos, e é a primeira mulher a presidir uma comissão organizadora dos Jogos Olímpicos. Em 2009, Naval El Montavaquel também foi responsável pela análise que escolheu o Rio de Janeiro entre as quatro cidades que se candidataram para sediar os Jogos de 2016. Estão ainda neste encontro com a presidenta Dilma Rousseff, prefeito do Rio de Janeiro, Eduardo Paes, o governador do estado, Sérgio Cabral, o presidente do Comitê Olímpico Brasileiro, Carlos Nussmann, e o ministro do Esporte, Aldo Rebelo. E neste momento, aqui no Palácio do Planalto, terminado o encontro, quem está conversando com a imprensa é o governador do estado do Rio de Janeiro, Sérgio Cabral, que está dizendo que Naval El Montavaquel elogiou os esforços e o trabalho do governo federal, do governo estadual do Rio de Janeiro e da prefeitura da cidade em relação aos preparativos dos Jogos Olímpicos de 2016. Luciano? Obrigado, Paulo Lassalvia, pela participação. Só um pouquinho, Paulo, eu queria só aproveitar a oportunidade de perguntar quais são as novidades no primeiro escalão do governo neste Dia da Mulher. Eu sei que você tem novidades aí para a gente. É isso mesmo, Kátia. Neste Dia Internacional da Mulher, 8 de março, a presidenta Dilma Rousseff nomeou a engenheira Maria de Regina Chambrian para o cargo de diretora-geral da Agência Nacional de Petróleo, ANP. Como a engenheira já fazia parte da diretoria da Agência Nacional de Petróleo, o nome não precisa ser aprovado pelo Congresso Nacional. Então, esta é a grande novidade no Dia Internacional da Mulher. A presidenta Dilma Rousseff nomeou uma mulher para presidir a ANP, que é uma das 10 agências que existem no Brasil. A partir de hoje, desta quarta-feira, Magda Maria de Regina Chambrian é a nova diretora-geral da ANP. Kátia? Obrigada, Paulo Lassalvia, pela participação ao vivo na Voz do Brasil. Só fazendo uma correção. A partir de hoje, quinta-feira, temos uma mulher à frente da ANP. E a presidenta Dilma Rousseff fez um pronunciamento em cadeia nacional de rádio, agora há pouco, pelo Dia Internacional da Mulher. A presidenta anunciou que os títulos de propriedade dos imóveis comprados na segunda edição do programa Minha Casa Minha Vida vão ser registrados em nome das mulheres. 47% dos contratos da primeira etapa do Minha Casa Minha Vida foram assinados por mulheres. Esse percentual será ainda maior no Minha Casa Minha Vida 2. Nele, a escritura dos apartamentos populares será feita em nome da mulher. Música.
O Comitê de Política Monetária do Banco Central baixou na noite desta quarta-feira a taxa de juros da economia brasileira de 10,5% para 9,75% ao ano. A decisão de baixar a taxa Selic em 0,75 ponto percentual foi tomada pela maioria dos diretores do Banco Central. A Selic serve de referência, por exemplo, para os juros dos empréstimos concedidos pelos bancos, além de ser usada pelo governo para controlar a inflação. Posto Brasil! Luciano, você que tem filho pequeno e que um, inclusive, está a caminho, já teve problemas com carrinho de bebê? Já sim, Kátia. A maioria é muito frágil. As rodinhas soltam, peças que se quebram. Dá até medo de machucar o bebê, né? Pois é. Agora você, Luciano, e todo mundo que quiser dar sugestões ou fazer críticas sobre a qualidade dos carrinhos para crianças, pode procurar o Instituto Nacional de Metrologia, Qualidade e Tecnologia, o Inmetro, que abriu hoje uma consulta pública. E eu vou mesmo, Kátia. E já sei que vamos ter o prazo de 60 dias para opinar sobre os itens que devem ser checados e também sobre testes que o Inmetro poderá fazer para verificar a segurança do produto. E depois desse período de consulta, os carrinhos vão passar por testes específicos e os que atendem às normas de segurança vão ganhar um selo de garantia. A consulta pública está disponível em www.inmetro.gov.br. Você ouviu hoje na Voz do Brasil. A partir de amanhã, municípios já podem cadastrar gestantes que vão receber R$50 para fazer pré-natal e parto. Sistema Único de Saúde aumenta em 10% o valor pago às sessões de hemodiálise. Liberados R$40 milhões para reconstruir a Estação Antártica Comandante Ferraz, destruída por incêndio. Esse foi o noticiário do Poder Executivo, uma produção da equipe de jornalismo da EBC Serviços. Siga a Voz do Brasil no Twitter, twitter.com/avozdobrasil. Voltamos amanhã. Boa noite. Fique agora com as notícias do Poder Judiciário e do Congresso Nacional. Uma boa noite a todos e até amanhã. Voz do Brasil.